Vamos falar de MM Importadora. Boa noite, tudo tem bom? Tem borracha lá? Tem borracha. Vocês já podem correr, tem todas as cores, todos os modelos, todos os cheiros. E eu trouxe para vocês um pouquinho aqui de volta às aulas, porque vocês sabem que a Importadora MM é a loja número um, onde vocês vão encontrar preço baixo, vão economizar e, é claro, toda a comodidade aí das voltas às aulas para vocês lá na Importadora MM. Já vou começar com os nossos estojos que estão saindo ó, por apenas R$7,00, viu? Ah, gente, coisa linda, ó. Gente organizada, né? É, isso, a criança organizada tem que ser tão bom estojo. Quanto? R$7,00 cada um, viu, Cici? R$7,00 cada um, muito legal, muito legal. E aí eu trouxe aqui o kit, ó, que combina com os estojos, saindo R$4,00, tá? Cada kit. Olha, falando em borracha, tá falando aqui. Falando em borracha. O lápis, cada conjuntinho desse, traz a borracha, o apontador, é isso? Isso, e dois lápis. É um apontador. Isso. E dois lápis com borracha. Tem um ursinho e tem esse profissional. A baleia. É um panda e uma baleia. É uma baleinha, gente. Olha, ó, ó. Tá vendo só? É, ei. Você não sabe dublar a bronca que dá, viu? Na sua, não. Ai, meu Deus do céu. Kit de mochila com três peças. Bem lancheira, bem estojo. E a mochila de carrinho, R$110, Siqueira. Tudo isso por R$110? Tudo isso por R$110, aqui, ó. Ah, gente, que bacana. Ó, presta atenção. O estojo... A lancheira. E a mochila de carrinho. E a mochila de carrinho. R$110 apenas. Por R$110. Uhum. Me fala uma coisa. Não dá para comprar direitinho? Não dá? Não dá para pagar, dividir direitinho? Não dá para encher a mochila, já levar o material completo e comprar o kit para filhota, para o filhote? Não dá? Ah, só tem para menina. Não. Esse do Homem-Aranha. A gente tem várias outras opções. Essas duas aqui, Siqueira, estão saindo por R$176. Essa aqui. Isso, mas também acompanha, tá aí, a mochila, uhum, o estojo e a lancheira. Tá muito linda, não tá, gente? Ó, pra mim, nada, é um sucesso gigantesco. A volta às aulas já vai ficar com gostinho de... Vamos voltar logo, né? Porque olha que coisa linda. E aí, caprichei hoje. Aí, ó, continuando aqui, lembra que eu trouxe a mochila de bichinho ontem? Sim. Agora eu trouxe ela com opção de carrinho. Ah, R$76,50. Gente, que coisa agora, que linda. Bicho é esse aí? Olha. Você é um tubarãozinho. Olha, hoje vai ser. É um tubarão. Um tubarão e esse aqui é o patinho. É a zaza. É a zaza do tubarão, né? É, R$76,50, viu? R$76,50. Essa é uma opção também bem bacana, Siqueira, ó. R$73,50, essa daí ela é bem legal. R$73,50 aí pros maiores. Adulto também tá indo muito atrás dessa mochila, ela é bem bacana, espaçosa. Muito bonita, resistente. Muito bonita. Ó. R$73,50. E aí eu finalizo aqui com o nosso kit de 4 produtos que é o sucesso lá na loja, o kit Bababel. Tem shampoo, condicionador, creme de finalização e olivinho. Eu achei que era um brinquedo e tão colorido que é, mas não é. É, não. Shampoo, condicionador, shampoo, creme de finalização, na verdade, o creme de tratamento e o creme de finalização. Quer dizer, quando finalizar, o cabo morre? Acabou. Entendi. E é cheiroso, viu? Muito cheiroso, né? Gente. Ó. Ah. Cheiro de... Zé, vem cá. Vem cá, Zé. É mais cheiroso. Nossa, gente. Muito bom. R$26,00 o kit. Olha. Não é? Deixa de borracha. Não é? Olha a lembrança, né? Deixa eu ver aqui, claro. Fica legal. Oh, é mesmo, cheiro mesmo. Cheiroso. Não é cheiroso? É, verdade. Cheiroso. Não é? Deixa eu deixar o cabelo mais macio. Olha aí, vai ficar final lindo. Final de ano. Parece uma cabeça de uma preguiça velha, né? Vai ver, olha, gente, olha. Coisa linda. Tá gostando da massagem? Você quer um pouco? Tá gostando, não, tá gostando da hidratação? Tá gostando? Massagem. E também a hidratação. Tá? Para, cara, vai apaixonar por ti. Esse queima. Adivinhou agora, fez. Muito legal. R$26 o kit. Já aproveita para correr lá. Tem de tutti-frutti, morango, uva, que foi o que o Zé gostou. Então, chupa aquela uva isso aí, né? Como é que desse jeito? Aproveita que além desses itens aqui, lá tem decoração.
Eu queria, ai, que, eu queria que, por gentileza, você levasse mais a sério esse programa. Eu levo, eu tô tentando. Eu tento, gente, mas é sério. Tudo isso aqui é super sério. Tem um pouco de descontração. Mas lá também você vai encontrar decoração, material escolar, itens aí, brinquedos para doação. Tem muita gente ainda correndo lá para comprar. Então já aproveita, você que é atacadista, a gente tem condição especial. E você que é do interior, a gente entrega nos portos, nas principais rodoviárias. Aceitamos teu cartão de crédito, débito, Pix. A gente facilita teu pagamento. Então corre lá com a gente na Rua dos Andradas, número 201, no centro. A loja que mais vende barato é a Importadora MM. Não tenho dúvida. 3637-6441. Tire suas dúvidas, procure saber os horários, faça de estacionar e eu te digo, você vai economizar muito, eu falei muito, aonde? Na MM, na Rua dos Andradas. Deixa eu dar um beijo ali. Beijo, Cici. Beijo. Beijo, tchau, gente.